Do meu canal. Hoje estou aqui para mostrar um vídeo aqui mostrando meu brinquedo do helicóptero de controle remoto. E pessoal, no outro vídeo eu vou mostrar ele voando, porque ele aqui tá sem pilha. Só vou mostrar a caixa. A caixa é o brinquedo que eu ganhei. Eu ganhei hoje. Aqui pessoal, olha, ele é assim, que é o controle. Aqui é da Titan ele. Aqui, arena de Titan. É muito bom pessoal, aqui. Ele aqui. Aqui é o controle, deixa eu abrir pra vocês. Aqui pessoal, ele tá sem pilha, tem três pilhas, 1, 2, 3. E pessoal, aqui é onde ele aqui desliga. Aqui eu não sei pra que é. Agora a vez do helicóptero. Pessoal, da próxima vez eu vou mostrar ele voando. E pessoal, se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e falou!